Fala galera, tudo jóia? Bem-vindos ao meu canal André Demarque Television. Bora hoje para mais uma matéria gostosa, vamos curtir? É isso aí galera, nosso planeta Terra, não é verdade? Nossa moradia, nosso lar, não é verdade? E os acontecimentos da natureza. Então hoje vamos falar sobre os 5 terremotos mais devastadores da história de nossa humanidade, não é verdade? É isso aí, galera. Bora lá então no fórum. Vamos chamar a vinheta. 1, 2, 3, 4! Chile. Data 22/5/1960, magnitude 9,5 na escala Richter. Na noite de 22 de maio de 1960, o Chile foi atingido em cheio pelo maior terremoto a ser registrado no planeta Terra. Aproximadamente 1,6 mil pessoas morreram, 3 mil ficaram feridas e mais de 2 milhões perderam suas casas. O prejuízo incontavelmente astronômico. O terremoto foi seguido por um tsunami que deixou 61 mortos no estado americano do Havaí, 138 no Japão e 32 nas Filipinas. Alasca. Data 28/3/1964, magnitude de 9,2 na escala Richter. O terremoto, que foi seguido também por tsunami, tirou a vida de 131 pessoas e causou prejuízos astronômicos incontáveis. Os efeitos do tremor foram fortemente sentidos em várias cidades americanas. Sumatra. Data 26/12/2004, magnitude 9,1 na escala Richter. Às 00:58 do dia 26 de dezembro de 2004, um terremoto de grande magnitude atingiu a costa oeste da ilha de Sumatra, na Indonésia. O tsunami que se seguiu ao terremoto atingiu 14 países do sul da Ásia e do leste da África. Ao todo, a tragédia deixou cerca de 230 mil mortos ou desaparecidos e 1,7 milhões de desabrigados. Honshu. Data 11/3/2011, magnitude 9,0 na escala Richter. Pelo menos 15,7 mil pessoas foram mortas, 4,6 mil dadas como desaparecidas e 5,3 mil feridos quando um terremoto seguido por um tsunami arrasou a costa leste de Honshu, a maior e mais populosa ilha do Japão. A combinação de tremor e maremoto também deixou mais de 130 mil pessoas desabrigadas e destruiu 300 mil casas e prédios. A maioria das mortes ocorreu nas cidades de Yaute, Mayade e Fukushima. As ondas chegaram a 38 metros de altura. O prejuízo astronomicamente incontável. Kamchatka. Data 4/11/1952, magnitude 9,0 na escala Richter. Um terremoto seguido por um tsunami atingiu a península de Kamchatka, no extremo leste da Rússia, em 1952. Não houve registro de mortes, em grande parte pelo fato de a região ser pouco povoada. No entanto, o maremoto atingiu o Havaí, nos Estados Unidos, provocando perdas de ordem astronômicas incontáveis. As ondas destruíram barcos, casas,
Pierce Estradas. É isso aí, galera! Que coisa, não? A força da natureza, não é verdade? Que loucura! Poxa! Vamos deixar um likezinho aí no vídeo aqui pra mim. Tá ok? Se inscreva no meu canal, André Demark Television. Bora lá também curtir meu canal de música, que tá legal lá também no YouTube. Vou deixar aqui pra vocês, youtube.com/AndréDemark. Visita lá, dá uns likezinhos, se inscreve, tem uns clips legais, tá ok? Bora lá me seguir no Insta também, coraçãozinho nas fotinhas, tá ok? Deixa lá pra mim um recadinho, uma mensagem, tá ok? instagram.com/AndréDemark, tá ok? É isso aí, até a próxima matéria e fui!